queridos, se vocês tentarem algo e no final isto não for gratificante para vocês, ainda assim será um sucesso. Vocês reuniram mais informações para orientá-los no avanço de suas jornadas. Se sua experiência foi uma decepção, não há necessidade de lamentar o fato de que não o ter gostado. Isso só serviria para mantê-los ligados às energias daquilo que não é desejado. Abençoem esta experiência por ela lhes dar uma maior clareza, entendendo que pode ser uma combinação perfeita para os outros. E então, sigam seus caminhos felizes, sabendo que estão um passo mais perto do que precisam ou desejam. Não é sobre o bem ou o mal, certo ou errado, desejado ou indesejado, sucesso ou fracasso. É simplesmente a conquista de saber o que é, ou não é, uma combinação para vocês, o que permite ajustarem o foco e o fluxo. Há valor para vocês, sempre, em qualquer experiência. Arcanjo Gabriel.